domingo gostosa, não tem preço que pague, e vocês estão de parabéns mesmo por essa iniciativa. Show de bola. A gente é, nós somos o Grupo Emoriô, a gente aqui da Zona Leste de São Paulo também. Nós somos fundados em agosto de 2010, temos 3 anos ainda, estamos engatinhando ainda. E a gente procura sempre esse objetivo. O objetivo do grupo foi criado para louvar os orixás, louvar nossa religião, mostrar o que não é que muitos pregam por aí. As pessoas às vezes têm uma visão distorcida da nossa religião, e a gente tenta mostrar através da nossa cultura, através de apresentações, através de cantigas que louvem nossos orixás, que a religião não é o que muitos pregam por aí. Esse é o objetivo do grupo, e onde tiver Umbanda, pode ter certeza que Emoriô vai estar presente. Salve! Nós vamos apresentar agora uma cantiga que a gente acabou de voltar com ela do Rio de Janeiro, no Atabaque de Ouro, cantiga de Nossa Mãe Emanjá. Salve Nossa Mãe Emanjá! Quero que vocês ajudem a gente a cantar. Salve, minha mãe! Já! Salve, minha mãe! Iemanjá, Otoyá, Iemanjá, é lindo o seu cantar, irradia a paz e o amor, ilumina minha vida, hoje canta em seu louvor. Iemanjá, Deus a sagrada e a mais poderosa, sua morada, ela faz viver tomar, linda sereia, Maria da Umbanda, tenho comigo a sua estrela minha, oh, linda sereia, Maria da Umbanda, tenho comigo a sua estrela minha. Iemanjá, Oloya, Iemanjá, é lindo seu cantar, dia a dia, a paz e o amor, ilumina minha vida, hoje canta em seu amor. Iemanjá, Oloya, Iemanjá, é lindo seu cantar, a paz e o amor, ilumina minha vida, hoje canta em seu louvor. Na minha vida, tu sempre estás presente, tu me ensinas a caridade exaltar. Eu encontrará como nesse meu caminho, com as suas ondas venham me carregar. Iemanjá, Otoyá, Iemanjá, é lindo seu cantar, que irradia a paz e o amor, ilumina minha vida, hoje canta em seu louvor. Iemanjá, Otoyá, Iemanjá, é lindo seu cantar, a paz e o amor, ilumina minha vida, hoje canta em seu louvor. Deus da sagrada e a paz poderosa, sua
Ilumina minha vida, hoje canta em teu louvor. Minha Emanjá, Oiá. Minha Emanjá, rei do seu cantar. Minha vida, a paz e o amor. Ilumina minha vida, hoje canta em teu louvor. Na minha vida, tu sempre estás presente. Você se ama, a caridade exaltada. Eu vou encontrar o mundo em meu caminho. Com as tuas ondas, tem a vitalidade. Obrigado, pessoal. Essa cantiga é de minha autoria. Então foi muito gratificante quando a gente apresentou também. Essa energia boa, essa energia de nossa mãe Manjá, que vem lavar nossos corações, descarregar nossa alma. Muito gostoso mesmo. Agora nós vamos apresentar uma outra cantiga chamada Encantos da Senzala. Essa cantiga a gente participou no festival e que nós estaremos com ela no Rio de Janeiro ano que vem no Tabaco de Ouro. Chama os Encantos da Senzala, uma cantiga de minha autoria também. Que fala um pouco da nossa história, um pouco da nossa Umbanda, um pouco da nossa raiz, o povo africano, povo negro, povo sofrido, que batalhou há tempos atrás para que a gente pudesse estar aqui hoje. Então, salve o povo africano! Alô, povo negro! Salve os nossos ancestrais! Salve os humildes pomares! Salve os pretos velhos! Pediu a sangue, a sua liberdade.
Cantiga de Ançã, vamos apresentar para a nossa Manhã Ançã. Saravá Manhã Ançã! Santa guerreira, vamos cantar, força suprema de valor falar. Sem meu caminho encontrar a escuridão, a luz do seu raio me indica a direção. Santa guerreira, vamos saudar, força suprema de poder falar. Sem meu caminho encontrar a escuridão, a luz do seu raio me indica a direção. Vem, então, a terra do vou comprar poder desse grande chão. Nós vamos levar, olha, olha, com a tristeza do filho de Conga. Já vou com isso aqui, é homem com a terra, vou com o seu batejar. Santa guerreira.
Gente, eu queria agradecer, muito obrigado. Sou de poucas palavras, sou o que menos falo no grupo, mas muito obrigado pela oportunidade, de coração. É sempre um prazer louvar os sagrados orixás. Obrigado, axé a todos. Porque é difícil a vida com
corrida, né? Mas do Face todo mundo consegue entrar. Então, eu tenho que agradecer muito a presença deles, porque assim, eu não esperava também, mas eu fiz o convite e eu tive a fé, né? Assim como qualquer um que está hoje aqui, eu tive aquela esperança assim, ah, isso aqui vai. E eu fiquei muito feliz que eles estão aqui, é uma pena que eles tenham outro evento para ir, mas eles não deixaram de vir, isso é importante, muito obrigada.